sejam bem-vindos para mais um vídeo. Para quem não me conhece, eu sou a Elizabeth Nogueira. Eu espero que esteja tudo bem convosco. Cá deste lado da telinha está tudo bem, graças a Deus. Ainda continuo de férias, mas por pouco tempo, já estou quase a voltar ao trabalho, mas temos de dar graças a Deus. Eu estou muito satisfeita, muito feliz, porque vou fazer um vídeo em colaboração com uma menina brasileira. Ela convidou-me para fazer uma parceria com ela e então aqui estou eu. Eu vou fazer esta colaboração com o canal Edvânia Pinho. Ela tem um canal recheado de faxina, rotina, receitas, tours. É uma maravilha, é muito agradável visitar o canal dela. Tem uma família espetacular. Principalmente a menina dela, que eu adoro acompanhá-la. Ela é muito alegre. Ela é muito dedicada também ao lar, como eu disse. É muito caprichosa. E para vocês poderem acompanhá-la, poderem passar por lá e inscrever-se, meter gosto, comentarem, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o link do canal dela. Assim ajudamos todos uns aos outros e podemos crescer todos juntos, porque o YouTube dá perfeitamente para todos e sermos todos felizes. O vídeo de hoje que eu vou compartilhar com vocês vai ser uma rotina básica aqui de casa e eu vou fazer também uma receita maravilhosa de uma surpresa de café. Vocês de certeza vão gostar, não têm como não gostar desta sobremesa. Bem fresquinha, agora no tempo quente, é maravilhosa. Se por acaso gostarem deste vídeo, se chegaram agora e quiserem fazer parte da minha família, inscrevam-se, metem gosto, comentem, compartilhem e ativem o sininho para que recebam sempre as notificações e possam receber os vídeos em primeira mão. Agora, sem mais conversa, vamos ao vídeo. Eu acho... Já fiz a minha cama de lavado, já a decorei como eu gosto, com bastantes almofadas e mais não tem todas. Almofadas coloridas como esta que eu tenho aqui, bem linda. Comprei o tecido no IKEA, estava lá tecidos muito lindos. Com esta almofada de pelo, a condizer aqui com a manta. Depois esta pequena decoração também no centro. A colchinha é branca. E vocês, digam-me nos comentários se gostam de decorar a vossa cama assim com bastantes almofadas. Eu agora vou começar o vídeo lá embaixo no quintal e convido-os a vir comigo. Agora, como vocês já repararam, já lavei o tapete, já o coloquei aqui em cima da cadeira. Está bem limpinho. Agora estive a tirar os meus cadeirões aqui para fora e como eles têm muito pó de estarem arrumados, estive a tirar as esponjas e as capas que eles tinham para lavar. Vou também lavar aqui estas duas cadeiras de praia para tirar todo o pó, assim como estas aqui, verdes, e agora ficaram assim, sem capas, mas agora vou lavar e depois vou voltar a colocar para que fique bem bonito, para a gente desfrutar aqui no verão, à fresca.
como eu tinha aqui este meu cebolinho já quase a estragar, vou apanhá-lo, vou deixar só estas duas florinhas que ele tem, onde tem as sementes, para depois poderem cair e nascer novamente. Vou lavá-lo, todo muito bem lavadinho, e vou picar tudo com uma faca, em que fica bem picadinho, para depois eu utilizar nos meus cozinhados. Vou colocar assim dentro das tupperwares, vou tapá-las. Eu agora vou colocá-las todas direitinhas dentro do congelador, assim ficam conservadas e prontas a utilizar. Isto aqui no quintal realmente está muito vento, mas olha, foi só para mostrar-vos em que já estão lavadinhas as capas, já coloquei nos cadeirões, o meu tapete continua ali a secar e já está este também colocado, já coloquei aqui as esteiras ali em cima das cadeiras para depois a gente poder pôr aqui em cima da relva sintética, né? Não é verdadeira. E pronto, foi só para vos mostrar como ficaram lindas as minhas capas aqui colocadas nos cadeirões. E para a nossa sobremesa deliciosa, que é surpresa de café, que é o nome da nossa sobremesa. Eu vou começar por cortar um pacote de natas, onde eu vou adicionar ao tachinho metade do pacote. Agora vou adicionar uma colher de sopa de café solúvel. Eu usei esta marca do Lidl, mas vocês podem sempre utilizar outra que tenham em casa. Agora eu vou só colocar a aquecer. Não é preciso ferver, é só mesmo para dissolver o café. Agora aqui dentro deste dosiador eu coloquei as 5 folhas de gelatina para demolhar. Como vos disse, este doce é bem prático de fazer, não leva muitos ingredientes e é uma delícia. Eu agora vou começar por bater as natas e depois é só juntar aquele preparado. Vou utilizar também uma torta pancake e vocês vão ver que no final vai ficar uma delícia. Agora com o café já dissolvido e com as gelatinas ali dentro do tachinho, já está ali reservado, vou bater as natas. São três pacotes e meio de natas, porque a outra metade do pacote foi além para dissolver o café. Estas natas estão bem consistentes e agora vou bater as natas. E com as natas batidas vou só juntar uma lata de leite condensado, que é o nosso doce predileto. É, não leva açúcar e leva só mesmo o leite condensado, que já é uma bela bomba. Eu adoro leite condensado. Vou juntar. E vou voltar a bater. Agora com a batedeira a bater lentamente, vou juntar este preparado do café e das gelatinas. Com esta parte já terminada, agora é simplesmente reservar aqui ao lado. Tenho aqui o recipiente em que vou formar o nosso doce, a nossa sobremesa. Tenho aqui uma torta de pancake, onde eu vou cortar em rodelas, mas antes vou colocar metade deste preparado aqui dentro. E agora sim, vou então recortar as rodelas da torta e colocar por cima. Torta já colocada, agora é só colocar o restante creme por cima.
Eu coloquei uma colher de sopa de café solúvel. Vocês, se não gostarem tanto da intensidade do sabor do café, podem colocar sempre metade da colher. Ou então, se gostarem assim do saborzinho do café, bem agradável na sobremesa, colocam uma colher de sopa bem generosa de café e assim até fica com uma corzinha mais castanha, mais creme, por causa do café. Eu agora estou a ralar aqui um pouquinho de uma tableta de chocolate para fazer a decoração da nossa sobremesa. Agora a sobremesa vai ao frigorífico para ficar bem fresquinha, para solidificar bem, porque as gelatinas vão ajudar a solidificar, e depois é só comer esta sobremesa maravilhosa, como vocês viram, prática, muito simples de fazer e não leva assim muitos ingredientes. E agora, meus amores, para terminar este vídeo com a boca doce, eu vim compartilhar o doce que já esteve no frigorífico. E agora vou partilhar com vocês como é que ele ficou. Vou partir um bocadinho e vamos saborear todos juntos. Eu vou partir aqui uma fatia da nossa sobremesa. E quero também dizer que não mencionei há pouco quando estive a realizar o doce, mas que vou deixar na descrição do vídeo os ingredientes que a sobremesa leva. E cá está ela, juntamente aqui a mim. Vamos saborear para ver se realmente é boa. Divinal. Um sabor maravilhoso a café. Está mesmo uma delícia. E tem também, sente-se muito bem, a torta dentro do doce. Faço esta delícia que não se vão arrepender. Eu espero que vocês tivessem gostado deste bocadinho que passaram comigo na rotina do lar. E até ao próximo vídeo. Fiquem com Deus. Que Deus Nosso Senhor vos abençoe. Nos abençoe a todos. Beijinhos para todos. E até à próxima.